Para este grupo de estudantes, os 3 anos de ensino médio passaram assim, como num passe de mágica. Foi uma experiência incrível, então eu me sinto realizada hoje. É muito, muito bacana a gente estar tá partilhando esse momento de alegria, né, com os amigos, com os pais, a família, então estou gostando. É uma experiência que é inexplicável, né? É, foram 3 anos e que agora a gente vê que todo o esforço da gente está sendo recompensado com a nossa aprovação. Mas se engana quem pensa que foi fácil. Muito trabalhoso, também tem muita coisa boa, mas é uma mistura, assim. É um pouco um alívio pra mim, por enquanto a sensação predominante é o alívio, mas eu sei que daqui a alguns dias eu vou estar com saudade de todo mundo, vou estar pensando, e agora, pra onde eu vou? Em uma coisa todo mundo concorda, o Colune é uma família. Afinal, 3 anos de convivência e amizade desfazem qualquer nó, mas sem nenhum truque mirabolante. E a gente se abraça muito, a gente se une para conseguir ficar em Viçosa e conquistar, né, o estudo e o colégio, que é uma barra pesada. Tem os amigos que a gente faz aqui também, ajudam bastante, sabe? São amigos que a gente vai levar para a vida toda, justamente por isso, por ser uma fase difícil que a gente teve que passar. Que a gente realmente cria mais do que colegas, né? Cria amigos, cria irmãos. E a relação de amizade não se restringe apenas aos colegas de sala. Até os professores fazem parte da grande família Colune. E a gente foi acompanhando junto, continuamos esse período todo da greve, né, trocando as nossas amizades, nossas impressões. Então, eu me senti extremamente grato, né, de poder paraninfá-los. Né. Depois de 3 anos de muito estudo, amizade e dedicação, mais de 130 alunos das 4 turmas do Colune concluem o ensino médio. Os agora ex-alunos do melhor colégio público do país estão prontos e acostumados com a universidade. A maneira que a gente lida lá dentro a gente já está nesse clima de universidade, a gente já vai estar preparado quando entrar, não vai ter aquele baque de diferença quando você está no ensino médio, numa escola comum, quando você vai para a universidade. A gente já está nesse meio, a gente já faz trabalhos da maneira que a universidade faz, então acho que já é um diferencial bastante, que até mais fácil para a gente entrar na faculdade. É uma turma bastante, assim, como eu vou dizer, bastante aguerrida, sabe? O pessoal tem um número grande de alunos muito estudiosos, muitos vão realmente fazer a diferença para a universidade, né? Na universidade que recebê-los, né? É uma turma realmente boa, muito boa. Em parceria com o UFV, o Colune se destaca em todas as avaliações que participa. O melhor colégio de ensino médio público do Brasil. Então isso nos deixa muito orgulhoso, deixa a universidade orgulhosa e honrada de ter dentro do seu campus um colégio que preza pela formação dos seus estudantes e preza na formação com qualidade. Excelência reconhecida pelos próprios alunos. Ter essa oportunidade de ter estudado aqui, aproveitar dessa estrutura da universidade, e da qualidade do ensino, dos professores, desse empenho todo, é muito gratificante poder encerrar dessa maneira agora. Para eles, o Colune agora é só saudade. A gente passa por muitas coisas aqui dentro, festa, aperto também, é muito bom, velho. Enfim, tipo, foi experiência que a gente ganha pra vida toda, sabe? É bom pra caramba. A gente pode dizer que foi os 3 melhores anos da minha vida. Com certeza vai fazer falta.